Despertando Sedem. Como vocês percebem, o rodeio já começa com chave de ouro, né? Lógico. Quinta-feira, Oscar Bressani bombando a 23ª festa do Peão Boiadeiro. Aniversário de Oscar Bressani e o prefeito Marcos Elias traz Jair Supercabre mais um ano aqui em Oscar Bressani. Boa noite para você, Jair. Seja bem-vindo no Apertando Sedem da TV Marília. Boa noite, Billy. Boa noite a toda a região. Cara, é um prazer, depois de 3 anos, voltar ao Oscar Bressani na abertura dessa festa. É um prazer maior estar falando com você. Legal. Ô, Jair, fala para nós essa experiência toda. Quantos anos de estrada Jair Supercap anda pelo Brasil? Olha, estamos passando dos 40, já chegando nos 45. 40 anos de estrada. É a mais tradicional banda que permanece há 40 anos, né? E estamos aí. Depois de passar muitos anos pelo Ilha Porchá, pela TV Bandeirantes, agora faz 20 anos que já estamos em Barretos. Quando ele fala 20 anos, parece que é 20 dias, né? Mas não é isso. Eu me lembro da época do, né, o show do Bolinha na Band, na Bandeirantes. A gente ficava vendo lá, esperando o Jair entrar para fazer o show. E hoje, essa lenda da música, esse artista fantástico que passa no Apertando o Sedem. Por quê? Porque vale a pena conferir o seu show. Tá de parabéns, hein, Jair? Olha, Billy, a gente tem uma trajetória histórica na música, porque a gente sempre evoluiu. A pessoa que for ver a banda Jair Supercap hoje, a banda tem 3 cantoras, tem 3 cantores, 4 bailarinas, 6 músicos tocando ao vivo no palco, uma mega produção. E eu acho que é isso, a gente andou junto com o tempo, a gente não parou no tempo. E porque você viu, a música mudou, teve vários, nos últimos 20 anos, a ascensão da música sertaneja foi muito grande no país e a gente caminhou aí junto, quando o country chegou, a gente foi junto com a música sertaneja e fomos para Barretos. E pra gente é muito bom ouvir de você, Billy, que você via a gente na TV Bandeirantes, nos anos 90. E a gente fica muito agradecido por esse carinho de você, de Marília, de Oscar Bressani, do pessoal todo que sempre vem e fala essas palavras pra gente. Isso é muito gratificante. Jair Supercap no Apertando o Sedem comigo, Preto Billy. E você confere o que é de melhor em show pelos Brasil, que essa fera aqui, ó. Valeu, Jair. Um abraço. Valeu, e que Deus te abençoe. Amém.